Vamos lá. Número 1. Classifique cada figura geométrica de polígono ou não polígono para aquelas classificadas como não polígono, justifique a resposta. Letra A, polígono ou não polígono? Não polígono. Não polígono. Bom dia, Júnior. Bom dia. Justificando por que que não é polígono? Por que não é fechado? Isso aí, pois a linha é aberta. B. Polígono ou não polígono? Polígono. É polígono? Polígono tem que ser formado por segmentos de reta que não se cruzam. E fechado. É Isso polígono? é modulo 4. É não polígono, pessoal. Por quê? Usou contorno. Não é formado apenas por segmentos de reta. Em curva, não é isso? Se tem curva, não é polígono. Tem que ser segmento de reta fechado que não se cruza. Júnior, Oi. para mim, sua Ah, câmera não, fechada essa é a como se. C, essa é a C, desculpa, desculpa, desculpa. Essa seria a resposta da C, desculpa. Eu olhei para o lado, não vi que tinha embaixo. Essa é a C. A B é polígono, sim. Desculpa, Ana Bárbara. Vamos lá, qual foi a pergunta Antes. relacionada a isso? A colega que perguntou aí, relacionada a isso? Só inverti a ordem aqui, tá, gente? C e B, por favor. A B é polígono, a C que não é, porque não é formada apenas por segmentos de reta. Tá, Ana Bárbara? Não, tio, não falei nada, não. Quem foi que tinha falado, polígono? Fui Foi eu, você. Eu quem? Júlia. Ah, Júlia. Desculpa, tá, Júlia? Tá bom, tio. Aí a D, polígono ou não polígono? É não polígono, né? Por quê? Porque chatas se cruzam. Isso aí, pois a figura. Tem segmentos. De reta que se cruzam. Bom dia, Jânio. Bom dia, Renan. Letra E, polígono. Polígono, né? E a F também é polígono. Fechado, se cruza, nem possui parte arredondada. Só troquei a ordem aqui da C com a B, tá, pessoal? Quem for, tá chegando agora aí, observar, tá? Eu botei A, C e B, ao invés de B e C. Ah, tá. A número 2 é para classificar polígonos de acordo com a quantidade de lados. Vamos lá. A. Qual a classificação da letra A? Quadrilátero. Quadrilátero. B.
Bia. Triângulo. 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 C. Pentágono. Pentágono. D. Quadrilátero. E. Pentágono. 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 E F. Hexágono. Sabe. Beleza? Beleza. Pode virar a página, tem gente copiando ainda. Espera aí, Júlio, só um pouquinho. Estou esperando. Júlio, eu saí no meio da aula por causa da minha internet, tá? Tá. Tá dando para enxergar tudo normal aí? É o quê? Tá dando para enxergar normal? Sim, tá. Posso virar a página? Pode. Vamos lá. Estamos na 140. Número 3. No polígono ao lado, identifique. Letra A, os vértices. Quais são os vértices? L, M, N, O e P. Certo? Certo, gente? Sim. Os lados. LM, LM, MN, NO, MN, OP e PL. NO, OP e PL. Os ângulos internos, tudo com chapéu, L, M, N, O e P. E as diagonais? LO. LN. MP, MO e NP, né? São cinco diagonais. Número 4. Determine as medidas dos lados de cada um dos polígonos regulares a seguir, dado o seu perímetro. Então, vamos lá, se eles são regulares, os três lados são iguais, é só dividir pelo número de lados. Então, na letra A, a gente vai fazer 14 dividido por 4, que dá 3,5 centímetros. Certo? Na B, a gente vai fazer 9 dividido por 3, que dá 3 centímetros. Na C, a gente vai fazer 12 dividido por 6, que dá 2 centímetros. Beleza? Sabendo que eles são regulares, é só dividir pelo número de lados, que todos eles têm a mesma medida. Ok? Cinco,
Renata construiu com 15 palitos o esquema no qual é possível identificar o formato de 6 quadrados. Beleza. Quais palitos devem ser retirados para que seja possível identificar o formato de apenas 3 quadrados? Júnior, levanta a folha rapidinho para mim ver. B. É rápido. Sim. Tá bom? Tá, é rapidinho, calma aí. Para ficar 3 quadrados, pessoal, a gente tem que fazer isso aqui, ó. Temos que retirar 3 quadradinhos aí. Pode A figura baixar. vai ficar assim. Tem que tirar o daqui e o daqui. Tirar 3 quadrados. 1, 2, 3. 3 palitos, perdão. 1, 2, 3. Aí de 6 a gente pula para 3 quadrados. Pode baixar. Oi? Tem outras formas aí de deixar 3 quadrados, né? Pode tirar os 5 palitos de baixo. Pode tirar 5 em cima aí também, que vai dar certo. Eu acho que a maneira, tirando menos palitos, é essa. Tira 3 palitos, você está tirando 3 quadrados ao mesmo tempo. Beleza? Beleza. Aí nós concluímos a nossa correção. Vou passar para vocês agora rapidinho a página 141. Para vocês começarem a fazer agora, tá? Aí vou dar uns 5 minutinhos aí para corrigir, tá bom? Tem Tá alguém bom. copiando ainda? Tem ou não? Não. Então, vou desligar a câmera aqui só um minutinho, tá? Tá. Bom dia. Bom dia, João Pedro. O senhor passou alguma coisa? Passei, corrigi a 139 a 140 e passei a 141. Tá bom. Geometria. Módulo Geometria. 4, viu, pessoal? Tá. 131? 39. Tá bom, valeu. Não, mas ele passou para fazer 141. Isso, ah, tá. Corrigi 139, 140 e passei a 141. Ok. Legal.
Tá pegando aí. Todo mundo conseguindo fazer, pessoal? Já dá para corrigir? Não dá? Como é que tá isso aí? Por mim já pode corrigir. Todo Calma mundo aí que eu tô pronto? acabando. Tá dando para enxergar aí a folha? Tá embaçado pra mim. Agora deu uma. É. E agora? Agora melhorou. E aí, gente, já pode? Já pode? Pode. Pode. Então vamos lá, número 6. Classifique cada polígono em convexo ou não convexo. Classifique também de acordo com a quantidade de lados. A. É não convexo, não é isso? Sim. Sim. E é um Pentágono. pentágono. B. Convexo. Convexo. E cinco mil, ó. Convexo. E é um Quadrilátero. pentágono. Um, dois, três.
Acorda, Renan. Ah, tá. Não, não, tá. Eu tava vendo assim. Cê. Como é que é isso? Convete a um. Quadrilátero. Quadrilátero. B. Não convexo. Não convexo. E é um Octógono. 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 Número 7. Com auxílio de instrumentos de medida como regra transferidor, responda quais polígonos têm todos os lados com medidas iguais? Lados com medidas iguais. São os polígonos. Eu botei 1 e 3. Eu Um tem também. todos os lados iguais? Todos têm os lados iguais. Um tem todos os lados iguais? Ah, não, não. Não, não é verdade. Só o 2 e o 3. B. Qual dos polígonos é regular? O polígono 2, né, gente? O 3 não é regular porque os ângulos internos são diferentes. Certo? Indique a medida de cada lado e de cada ângulo interno desse polígono. Lado mede 2 centímetros. Certo? E o ângulo interno mede quantos graus? São 108 graus, gente. Cada ângulo interno, 108 graus. C. Os polígonos 1 e 3 são regulares? Não. Vamos lá. Polígono 1. Não tem os lados com a mesma medida. Polígono 3. O que não é igual? Não tem os ângulos internos com a mesma medida. Certo? E a número 8, em seu caderno, construa um quadrado cuja medida do lado seja igual a 5 centímetros. Em seguida, descreva os procedimentos adotados nessa construção. Então, aí, cada um vai montar o seu, tá, gente? Vou botar essa 8 como pessoal. Beleza? Tranquilo? Ok. Sim. 142, vamos estudar os triângulos. Posso tirar a folha ou tem gente copiando ainda? Eu tô copiando, Júlio, rapidinho. Sim, senhora. Nossa aula termina 10h20. Isso. Sim. Acompanhando. Ai, ai. Amanhã de manhã.
Acabamos? Na B está escrito ângulo interno. Ângulo interno aqui? Isso. Ângulo interno igual a 108 graus. Tá, obrigada. Nada. E aí? Podemos, Podemos, eu acho. todos? Everybody? Pode. Vamos gerar a folhinha. Página 142, triângulos, pessoal. Né? Nós já vimos. Triângulos são polígonos de três lados, três ângulos internos, três vértices, né? Observe algumas construções cujas estruturas lembram triângulo. Então, nós temos aí o telhado da casa, lembra triângulo, né? E a estrutura da ponte também lembra triângulo, certo? O formato triangular é muito usado na arquitetura e na engenharia em razão da rigidez do triângulo, ou seja, por sua característica de não sofrer deformação. Para exemplificar, observe alguns polígonos construídos com palitos de sorvete e tachinhas. Tá? Quando a gente forma um triângulo, usando tachinha para prender os palitos, a gente vê que quando a gente força para o lado e para o outro, ele não deforma. Quando a gente faz com um quadrado, quando a gente puxa para o lado, tá vendo? Ele sofre uma deformação. Assim como o hexágono também sofre uma deformação. Beleza? Deu para entender? O triângulo não tem como deformar, ele não deforma. Lá embaixo, note que o triângulo é o único que não mudou sua forma. Já os demais polígonos sofreram deformação, mudando as medidas de seus ângulos internos. Os lados continuaram no mesmo tamanho, lógico. O palito não diminuiu nem aumentou. Mas ele deformou, causando, formando ângulos diferentes lá dentro. Tá bom? Já com triângulo, qualquer que seja o triângulo formado, com lados iguais, lados diferentes, ou seja lá o que for, ele não sofre deformação. Vamos para 143. No triângulo ABC, abaixo, podemos destacar os elementos que a gente já conhece, né? Os lados, A, B, B, C, A, C, os ângulos internos, A, B e C, e os ângulos externos agora, ó, D, E e F. Ângulos formados do lado de fora, estão vendo? Através do prolongamento dos seus lados. Tá? Prolongou um lado, formamos o ângulo A, prolongou o outro, formou B, perdão, o E, prolongou o outro, formou o D, prolongou o outro, formou o F. Tá? Note que no triângulo ABC nós temos o lado AB. É oposto ao ângulo B. Observe como podemos construir um triângulo cujos lados medem 2, 3 e 4 centímetros, usando uma régua e um compasso. Primeiro, nós traçamos um dos segmentos. Primeiro segmento 4. Tá? Que será um triângulo. Em seguida, ele fez uma abertura de 2 centímetros e fez um arco. Depois, ele fez uma outra abertura com 3 centímetros, que é a medida do outro lado, e fez outro arco. Onde os arcos se cruzam é o ponto que a gente vai marcar o vértice C, que é o vértice que está faltando. Então, a gente pega uma régua, tum, liga A, pega a outra. Carrega de novo e liga B com C. É o mesmo vértice.
gente forma um triângulo que tem medidas 2, 3 e 4 centímetros. Deu para entender? Simples, né? Ou não? Simples ou não? Todo mundo entendeu como é que formou o triângulo, gente? Usando régua e compasso? Sim. Sim. Não. Vamos lá. Eu quero um triângulo com medidas 2, 3 e 4. Escolho um dos segmentos. Ele foi escolher o 4. Tá? Pegou uma régua. Régua. E traçou um segmento de 4 centímetros. Pã. De 0 até 4. Tchum. Fez o segmento. Ó. 0 a 4. Beleza? Até aí? Beleza. Aí, beleza? Beleza. Aí, em seguida, ele passa. Opa, não tem um compasso aqui em mão. Mas, pode ser que seja um compasso. Tá? Aí, o que fez? O quarto... Professor, minha internet está muito ruimzinha. Eu não entendi nada que você falou. Vamos lá. Não, agora, tipo, o que você falou agora. Então, vamos lá. O segmento de 4 centímetros já foi. Você entendeu essa parte? Entendeu? Sim. Aí em seguida ele pegou um passo, fez um passo. Tá? Aí ele fez. O de 4 centímetros já foi traçado. Então você vai ter que fazer esses outros dois aqui, o de 2 e o de 3. Aí vamos lá. Ele pegou um segmento de 3 centímetros, abriu com um passo, medindo com a régua aqui. Cadê a régua? Aqui. Mediu um segmento de 3 centímetros. De 0 a 3, ó. Certo? Como assim? 0 a 3. Aí, em uma das pontas, ele pegou, firmou a ponta do compasso, fez um arco de 3 centímetros. Certo? Certo. Primeiro arco. Aí, o outro lado que falta mede 2 centímetros. Aí, ele foi de novo no compasso, fez uma abertura agora de 2 centímetros. Aí pegou do outro lado, a abertura de 2 centímetros e fez outro arco. Aqui, ó. Outro arco. Certo? Certo. Onde os dois arcos, o de 3 e o de 2, se cruzaram, nesse ponto aqui central, ponto de cruzamento, é o vértice do triângulo. É o vértice C. Ele chamou um de A, B e fez o outro C. Entendeu? Entendi agora, valeu. Em seguida, pegou uma régua, ligou A com C, depois ligou B com C. Mas, aí, professor, isso serve para toda... para todos os... Qualquer triângulo. Triângulo só? Que serve isso? Qualquer triângulo, quando ele der as medidas dos três lados. Aí sim. Ah. Deu a medida dos três, construa esse triângulo. Você vai pegar e vai fazer isso aí. Independente da posição que ele ficar. Pode ficar assim, pode ficar assim, pode ficar assim. Entendeu? Mas sempre vai ser uma margem de um triângulo, né? Nunca vai ser tipo um quadrado. É isso que você vai pegar primeiro. Se eu quisesse pegar aqui, por exemplo, ao invés do 4, pegar o de 2, aí eu ia ter que fazer o de 3 com arco, depois o de 4 com arco. Onde eles se cruzaram, você ia ligar e ia formar um meio. Só que em uma posição diferente. Ele não ia ficar assim. Ele ia ficar ao contrário. Entendeu? Entendi. Ele botou o 2 embaixo. Aí ele ficaria assim. O 2 está embaixo. Entendeu? Se você fizesse primeiro o 3, ele ficaria 3 embaixo. Entendeu o esquema? Entendi. Mas seria o mesmo. Ele só ia rotacionar. Triângulo seria o mesmo triângulo com medidas 2, 3, 4. Perfeito? Tudo bem até aí? Tudo. Tá, beleza. Então vou virar 144. Agora vamos verificar se é possível construir um triângulo de os lados medem. Esses dois. Olha só. Existe uma regra para a construção de um triângulo. Para saber se é possível existir aquele
O que a gente vai fazer? A gente vai pegar o lado com medida máxima e vai tomar como base, aqui no caso, 6 centímetros. Correto? Até agora tudo bem? Peguei lado maior. Só isso até agora. Aí depois, o que a gente vai fazer? A gente vai somar os dois lados. Essa soma, para o triângulo existir, é uma, tem que dar mais do que o 6, mais do que o lado maior. Deu para entender? Sim ou não? Tem alguém me ouvindo? Vocês estão vivos? Sim, Dinha, só tá travando um pouco. Está travando um pouco? Mas todo mundo conseguiu Tá, entender? eu tô toda embaçada. Hã? Tua tela ficou toda embaçada. Ficou embaçado. Vamos ver se mudou a rede aqui de novo. Mudou mesmo? Melhorou? Melhorou. Melhorou. Então vamos lá, olha só. Para a gente saber se é possível a existência do triângulo ou não, o que a gente vai fazer? Vai separar o maior lado. Nesse caso aqui, o 6. Em seguida, a gente vai somar os outros dois. Nesse caso, 2 mais 2. Essa soma dos outros dois tem que dar maior do que o 6. Para o triângulo existir. Nesse caso aqui, 2 mais 2 deu 4. 4 é menor do que 6. Então, esse triângulo é impossível de existir. Ele não existe. Deu para entender? Eu entendi. Todo Eu. mundo? Sim. Pega o lado maior. João Pedro pediu Em para avisar que seguida, soma os caiu. outros dois. A soma dos dois lados menores tem que ficar maior do que o lado maior. Se não ficar, o triângulo não existe. Ok? Soma dos menores tem que ficar maior do que o lado maior para o triângulo existir. Nesse caso aqui, ó, dois lados medem dois, ó, esse triângulo não existe. Note que os arcos não se cruzam, assim é impossível obter um triângulo com essas medidas. De modo geral, temos a seguinte propriedade: a medida de um lado é sempre menor do que a soma dos outros dois. Por isso que a gente pega logo o maior para testar. Tá? Pega o maior para testar. Se somou os outros dois, ficou maior, beleza, o triângulo existe. Se ficou menor, o triângulo não existe. Tranquilo? Exemplos de construções possíveis, ó. 2,8, 3,5 e 5,1. Pega o maior, 5,1, e soma os outros dois. 2,8 com 3,5 dá 6,3. 6,3 é maior do que 5,1. Então, nós conseguimos construir o triângulo. Aqui é a mesma coisa. Lado maior, 3,2, soma os outros dois. 2,1 com 1,9 dá 4. 4 é maior que 3,2. Portanto, é possível construir esse triângulo. Ah, tá, entendi. Beleza? Agora, construções impossíveis. Aqui, 4,6, 1,5 e 2,2. Somei os menores. 1,5 com 2,2 deu 3,7. 3,7 ficou menor que o lado maior, que é 4,6. Então, esse triângulo não existe. Não é possível construir esse triângulo. No outro, ó, 5,3, 2,4 e 2,5. Somos menores, 2,4 com 2,5, 4,9. 4,9 é menor do que 5,3. Então, o triângulo também é impossível de existir. Ok? Estúdio bem. Que 145.
145 fala das classificações dos triângulos que a gente já conhece, tá? Quando a gente classifica um triângulo, quantas medidas dos seus lados a gente classifica em equilátero, isósceles ou escaleno, lembra? Equilátero, três lados com medidas iguais. Isósceles, dois lados com medidas iguais. Escaleno, três lados com medidas diferentes. Então, tudo diferente, escaleno. Pelo menos dois iguais, isósceles. Todos iguais, equilátero. Tá bom? Lembrando que o equilátero também é classificado como isósceles. Porque no isósceles é pelo menos dois. Se o equilátero tem três, significa que ele também é isósceles. Deu para entender? E aí, mudinhos, não falam nada? Repete, por favor. Vamos lá. Equilátero tem que ter os três lados iguais. Isósceles tem que ter pelo menos dois iguais. E o escaleno, os três têm que ser diferentes. Aí eu disse para vocês que todo equilátero também é isósceles. Por quê? Porque a classificação do isósceles diz que ele tem que ter pelo menos dois lados iguais. Se o equilátero tem três iguais, ele também é isósceles. Deu para entender o raciocínio? Sim ou não? Sim. Todo mundo? Sim, deu para entender. Deu? Então, a definição de isósceles é pelo menos dois lados iguais. Então, se ele possui três lados iguais, ele também é isósceles. Além de ser equilátero, ele também é isósceles. Ok? Então, vamos lá. E a outra classificação é quanto às medidas dos ângulos internos. Lembram? Quando ele tem todos os ângulos agudos menores que 90, a gente classifica ele como acutângulo. A gente também já viu isso ano passado. Acutângulo tem os três ângulos menores que 90. Retângulo tem que possuir um ângulo reto. Um ângulo reto. Não tem como ter dois retos. Senão não é triângulo. Tá? Então, todo triângulo que possui um ângulo reto é chamado de triângulo retângulo. E o obtusângulo possui um, apenas um, não é possível ter mais, um ângulo obtuso, maior que 90 graus. Então, possui um ângulo maior que 90 graus, maior que o ângulo reto, né? Ele é chamado de triângulo obtusângulo. Alguma dúvida? Acutângulo, retângulo e obtusângulo? Sim ou não? Não. Não. Acutângulo, todos agudos. Retângulo, um ângulo reto. Obtusângulo, um ângulo obtuso. Beleza? Beleza. Então, vamos fazer aí 145 e 146. Júnior, Senhor? me explica D, por favor. Só um minuto. Que eu não entendi. Boa aula, papai. E quem é esse príncipe aí? Sou eu. Sou eu, bonitão. Chamo aula. Também te amo, boa aula. Boa aula, nada, você não está estudando. Tem que estudar, cara. Então vamos lá. Você quer dúvida da B, é isso, Renan? B. B de dado? O cara É. já está na outra página, gente. O que a gente faz com um cara desse?
A dedo número 2? Essa aí. Beleza, então vamos lá. Que relação você pode observar entre o ângulo maior. Vamos aí. Entre o ângulo de maior medida e o lado de maior medida? O que você conseguiu observar aí? Na figura do número 2, o ângulo maior é o ângulo A, que é o ângulo reto, certo? Certo. E o lado maior, qual é? Qual é o lado maior? Hein? Renan? Renan caiu, gente? Não, ele tá aí. Fala, Renan. Ih, deu ruim. Pessoal, qual é o lado maior do triângulo aí do número 2? Hein? Esse É o lado BC. Que posição ele está ocupando em relação ao ângulo reto, que é o ângulo maior? não, sério, se você não vem agora, eu vou sair da call. Júnior. O ângulo está aqui. O lado está aqui. Qual posição ele está em relação ao outro? Eu já furei a skin inteira pra gente, então. É o quê, Rafael? Tipo, Gabriel, se eu usar o V, eu não posso usar o B. Então não tem delay. O que você Se está eu usar falando, o. Rafael? Tá bem, Gabriel, só vem o Fitcraft de novo. Hã? Gabriel, vem, senão eu não vou tirar. Rafael? Ele Luci... não tava falando com você, eu Eu acho. também estou achando. Lucien, tá vivo? Acho que ele tá em Viajando. Discord, sei lá. Olha só, mano. Preste atenção. O ângulo maior é esse aqui, certo? E o lado maior é esse aqui. Repara que o lado maior ele é oposto ao ângulo maior. Entenderam? Então essa é a relação que existe. O lado oposto ao maior ângulo é sempre o maior lado do triângulo. Deu para entender? Se o maior ângulo fosse esse, o maior lado seria esse. Se o maior ângulo fosse esse, o maior lado seria esse. Nesse caso, o maior ângulo é esse. Então, o maior lado é esse aqui. Deu para entender? É essa relação que existe. O lado oposto ao maior ângulo do triângulo é sempre o maior lado do triângulo também. Deu para entender? Sim ou não, o cálice para sempre? Se calaram para sempre, né? O que estava escrito aí no chat aí, que o colega botou? Quem colocou? Foi Júlio, eu acho. Foi quem? Foi Júlio, eu acho. Não. O que foi, Júlia? O quê? Foi você que escreveu no chat? A última mensagem do chat fui eu. O que você escreveu lá? Eu não consegui ler. Quê? O que tu escreveu lá que eu não consegui ler? Eu escrevi sobre Miguel. Vamos lá, gente. Todo mundo conseguiu entender o que eu expliquei? A relação entre o ângulo maior e o lado maior do triângulo? Ângulo de maior medida, lado de maior medida? Todo mundo entendeu? Renan recuperou a voz já?
Renan caiu. Caiu ele? Caiu. Ou seja, ele perguntou e ele mesmo não acompanhou a explicação, né? É. Então tá, gente, vamos continuar. Ele voltou. Eu vou desligar a câmera aqui, 145, 146. Aí, voltou. Renan, tá vivo? Oi. Você entendeu a explicação? Não. Eu não entendi nada, caiu na hora. Vamos lá. No triângulo, o lado oposto ao ângulo de maior medida também vai ser o lado de maior medida. Entendeu? Tem o ângulo maior. O lado que está situado exatamente no oposto dele vai ser o lado maior. Ah, tá, entendi. Entendeu? Então, vamos que vamos. Vou desligar aqui rapidinho o áudio e. Acabei, Tim. Júnior. Sim. Renan pediu para avisar que a internet dele caiu. Ele já tinha falado antes, podia cair a qualquer momento, estava uma pipica. Vamos aguardar para ver se ele volta. Minha última aula não é com vocês, não, né? A última aula de vocês não é comigo, não, né? Vocês têm mais aula, né? Infelizmente tem. Assim, alguém botou mais aula? Alguém. A próxima aula de quem, gente? Só pra saber. Ali, né? É verdade, gente. Sempre esqueço disso.
Ah, chegou. Bom dia, tia Camille, tia Aline. Olá, tudo bem? Oi, Aline. Estou saindo.